Fala galera do YouTube, aqui quem fala Matheus. Hoje vamos fazer um unboxing de Lego Jurassic World. Vou mostrar aqui o preço pra vocês. 179. Quatro aventuras jurássicas, um jogo colossal. Uma aventura inesquecível que está sendo montada a 65 milhões de blocos. Jogue como dinossauro e crie caos na ilha. E viva os seus momentos favoritos dos filmes, personalize os dinossauros criados por você. Os detalhes mais importantes. Unboxear. Aqui o Blu-ray jogo, esse manual aqui, fileira, poucas páginas, arte do disco. Que é igual a arte do manual. Aqui as três. Calma aí. Ah, vocês entenderam, né? Então, pessoal, se vocês gostaram, já até a próxima. Falou!